Já foram cinco. Faltam e o último. Assim diz o rapaz toma conta aqui. Acho que é meio problemático. Bora lá, vamos ver o que vai virar. Um clássico de pedra aqui, tem um pedra de patins. Eu tô pra te falar pra você que ainda tá dentro, tá bom, viu? Não, tô falando assim de quebrado, né, cara? Ah, sim. É, tá grande, né? É grande. Mas no caso de quebrar, lascar assim, isso é normal, É. é fisiológico, né? É natural do caso de quebrar, lascar. O problema é quando racha. Esse que tá o perigo da coisa. Esse vai dar trabalho. Não, isso aí vai começar, não vai ter que. Esse. Só de ver a reação do pé dele lá, já dá pra perceber. Ó, ele É. sempre tá querendo me agarrar. Marcou, né? Ó, vai devagar, o santo é de barro. Isso é filho do como é que chama do cara em casa. Deu trabalho. É igual eu te falando, não bate, você tem que perder paciência, tem que ter paciência. Se você bater nos troços loucos assim, você não dá conta não. Fica bom mesmo? Você volta a sério, né? Dá uma melhorada, hein? É. Ah, tem que tentar prolongar e dar última dose, né? Ah, Maria. A grosa tá custando o quê? Essa grosa aqui que eu trabalho, 290. É bem puxadinho. Tem lá? Tem. É mesmo. Vem cá, nem conta. Que isso, velho? Também isso aí era mais caro do que o meu, né? Não. Tem o céu. Tem o céu que é um rio de dinheiro. Ah, eita, filho. Pra que você tá nessa discórdia? Você é o último? É possível, velho. Chegamos até aqui, até mais ou menos as horas. Esse é o último. Não, você tá de olho nas coisas, pô. Caraca, ele passa de baixo de pedacinho. Tá bom.
mesmo, você vai embora mais cedo. Não dá trabalho, todo mundo vai ficar pro trabalho ali. Né? É melhor que você ficar bravo. Todo mundo fica feliz. Todo mundo fica feliz. Só as irmãzinhas fez tudo, por que você vai dar trabalho? Né? Tá bom, viu? Essa tainha miudinha era do purificado, hein, rapaz? Você viu até coisa lá. Rapaz. Ó, tá fazendo tanta força nesse talão aqui que ele abriu um talão. Ele tá fazendo força, tá endurecendo até aqui no pescoço. Abriu um talão nesse cavalo. Abriu? Abriu. É um galó que deu, mesmo? É. O talão dele tá solto pra caramba aqui, ó. Tá descolado. Tá passando a hora, então não pode nem botar ele meio de mão. Né, mas esse pescoço aqui, esse perigoso tem que ficar só ele, pra travar esse cabo aqui. É? Então, aí tem que ser ele, ou engessar. Já é mais fácil engessar, porque tá aberto aqui, ó, bem em cima no bumbo. Por favor. Depois você passa a parede. Isso aí futuramente se perdida, né? Um giro manca. Não sei como vão estar mancando. Já, oi? Fala que você já há 10 de tanto copiar. Ah, já. Se você for botar na marcha mesmo, os outros quatro. Boa. Bom, galera. Acabamos aqui com a tropa. Os potros aqui da propriedade do cliente. Estamos partindo para o próximo atendimento. E a gente agradece até aqui quem acompanhou o vídeo até o final. E já reforça aquele pedido: deixa seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e deixe seus comentários aí, beleza? Galera, fique com Deus. Até a próxima. Tchau.